Olá, Inzos e Valentinas! Olá, Fifis! Olá, Armes! Como estamos? Pois bem, hoje estamos aqui para o terceiro vídeo da nossa série de 7 vídeos sobre roupas feias até cada um dos membros do BTS usar. Hoje falaremos dele, o J-Hope. Assim, sem querer contrariar nenhuma Army, não é a minha intenção. Mas, pelo que eu vi das roupas e das fotos, eu acho que o J-Hope é o meu favorito, no sentido de beleza e roupas. Vamos entender isso mais pra frente do vídeo. Por enquanto, deixa eu me apresentar, né? Muito prazer, eu sou o Breno Moreiru, o seu sommelier de tretas gringas de tutupão, que no momento se encontra em uma conversão de apenas Menino Breno para Menino Breno Army. Sim, é pra lá que eu estou caminhando. Pra você acompanhar todo esse processo de conversão, além do YouTube, eu estou no Instagram, no Twitter e no TikTok. E você pode me achar como @BrenoMoreiru. Pode jogar lá, confia. Que eu vou estar lá. E tudo bem. Como você já deve ter percebido, eu estou num look mais darkzeira. Matrix na rave. E sim, é a intenção desse vídeo. Por mais que a vibe do J-Hope não seja essa, não sei o que deu em mim. Falei assim, ah, eu comprei essas roupas, vou usar, né? Não tem nenhuma ocasião que eu use elas na rua, então vou ter que estar usando aqui pro meu trabalho. E tudo bem. Eu já queria começar falando da beleza do J-Hope. Que pra mim, não, se bem que teve um México, ai, o de mim também, né? Enfim, não sou fiel, tá? Sou cadela dos três aqui até o momento, de mim, Taehyung e J-Hope. Eu já queria começar falando dessa camisa aqui. Essa camisa parece que é de seda, uma vibes mais pijama. Se eu visse ali, tipo, na Arara, na loja, eu ia falar, ei, essa a gente vai estar passando hoje em dia. É uma camisa que parece ser uma camisa de seda. Aí ela tem uma estampa que parece ser de luzes. E aí tem escrito Ares. Não é uma coisa que fica boa em todo mundo, não, né? A gente sabe disso. Mas aí, o J-Hope usou ela. Preciso até recuperar um pouco aqui o fôlego. Gente, eu amei a choker de brilhos. Uma coisa bem Ariana Grande. Eu quero que meu cabelo fique assim. Eu já estou deixando crescer, tá? Agora, a beleza desse homem, eu não estou sabendo lidar. Nossa, ficou muito lindo nele. E aí eu fico pensando, agora que eu vi nele, talvez eu experimentaria essa blusinha. Nossa, eu já cadelei e a gente tá falando só aqui da primeira roupa, né? Essa segunda é complicado, porque é um casaco com uma pele aqui na gola e deve ser um casaco muito pesado. A estampa é bonita. Eu só acho as cores meio tristes demais. E aí, no J-Hope, nossa, o J-Hope é muito bonito, né? Vamos combinar aqui. Eu não gosto da bota, mas eu gosto do casaco, como o casaco caiu nele, como ele vestiu o casaco. Gosto da calça e da camiseta cinza também. Acho que ele compôs muito bem este look. Realmente, a roupa era feia, mas o charminho do J-Hope deu esperança. Sim, hoje eu vou estar servindo trocadilhos infames. Nessa aqui, gente, eu pra ser bem sincero, eu não sou muito chegado em xadrez, não. Principalmente quando é xadrez na parte de cima. Quando é na parte de baixo, eu até falo, ah, é ok. Quando é xadrez vichy, que é aquele com estampa de piquenique, não recuso. Mas esse aqui, eu torço o nariz. Ainda mais que xadrez marrom. Gosto da justaposição, vocabulário on point, que tem o xadrez colorido aqui, ó, de amarelo, como a cor principal, e depois tem o marrom. Gosto também do acabamento da blusa, que é desfiado assim. Mas aí, vamos ver aí no J-Hope. Nossa, eu usaria esse look, viu? Eu usaria esse look porque tá simples, mas tá bonito, tá sofisticado. Nossa, até então, o estilo do J-Hope realmente é o que eu mais gostei. E só melhora. Olha o brilho desse sorriso. Eu amei a calça, amei a camiseta branca. É isso, ele soube combinar muito bem. Porque tá com uma coisa básica, porque a camisa é espalhafatosa, né? Não tem como negar, porque é muita estampa aqui. Nossa, eu achei linda nele. O que, que ele tava cantando aqui? Eu quero saber. E beijar essa boca. Nesse aqui,
Gente, no modelo tá parecendo roupa de Kung Fu, né? Eu gosto muito de kimono, veja bem. Mas não ficou bom. Eu não sei, ficou básico demais, né? Já no J-Hope, tá em um look que eu queria muito usar. Eu amei essa calça. Qual é a altura do J-Hope? Deixa eu olhar aqui. J-Hope Height. Nossa, ele tem 1,77. Ele parece tão alto, né? Nossa, eu amei esse look. Acho que esse look é o meu favorito até o momento. Tudo bem que a gente só analisou 4. Nossa, eu quero. Eu amo o kimono com essa calça. Tem aqui uma joia. O tênis muito fofo também. Esse aqui, ele melhorou bastante, né? Porque essa foto do modelo não vende. Eu acho que é um anúncio tipo assim, roupa sênior. Tá meio de tiozão, né? Vamos combinar aqui. Esse look, nossa, eu estou apaixonado. No modelo tá muito caricado com esse chapéu, né? O chapéu não tá bom, mas o sobretudo, a calça amarelo pastel, o sobretudo azul pastel e a blusa verde pastel e um tênis branco. Gente, quem me conhece sabe, eu usaria muito esse look. Nossa, tá maravilhoso. E assim, o look já tava bonito no modelo, tirando o chapéu. Já com o J-Hope, nossa... Ai, nele ficou muito bom. Eu amo essas roupas que tem muita camada, muita sobreposição, muito volume. Nossa, eu queria muito ter essa roupa. Eu tenho um tênis parecido com o do J-Hope, viu? Sem querer me gabar aqui. Nossa, eu amei muito. Amei, inclusive, a composição dessa foto que ele tá aqui. O fundo. Uma vibes mais pop, mais games. Inclusive, isso me lembra do patrocinador deste vídeo. Sinto, Tupão. Este vídeo está sendo patrocinado. Deixa eu te explicar melhor o que tá acontecendo. Big Time é um MMORPG e tem um grande diferencial se comparado a outros jogos que a gente vê por aí. Não importa o que você joga, não. Fortnite, Animal Crossing, Pou. Porque assim, todos os itens que você ganha lá no jogo, independente de qual ele seja, você só pode usar ali naquele jogo. Ele não tem valor no nosso mundo real. Você não pode repassar esses itens e ganhar dinheiro com eles. Mas no Big Time é diferente. Por exemplo, vai que você dropa uma skin bem rara lá no Big Time, parecida com uma roupa do J-Hope? Talvez. E aí que entra esse diferencial, você poderia comercializar, vender essa roupa para outras pessoas como se fosse no mundo real, porque é um NFT, ele tem características únicas, independente por onde ele passe, ele não vai se alterar, só tem um dele em todo mundo. E aí imagina, você pode jogar e ainda ganhar dinheiro com isso. Se divertir e ter um sustento. Mas aí que entra a minha dica. Aproveita que o jogo ainda está na lista de espera, que ele vai ser lançado. Corre e deixa o seu nome lá, na lista de espera. Porque aí quando soltar o jogo, você vai ter muito mais chance de acumular mais coisa e fazer mais dinheiro. Então se inscreve lá no site que eu vou deixar mais informações aqui na descrição do vídeo. Bora voltar agora para as roupas do J-Hope. Essa roupa aqui é Louis Vuitton. Assim, não é pra qualquer um. De início você pode achar, ah, não, é uma roupa básica. Mas ela vem com um urso de pelúcia costurado. Assim, no modelo, vamos combinar que tá horrível. O óculos dele é praticamente a sobrancelha da Mirella, que tá assim, ó. Essa calça rosa, esse tom de rosa, horroroso. Esse chapéu, meu Deus, tá parecendo aquele gato, é Dr. Seuss? Tá bem pão com ovo esse look aqui, vamos combinar. Agora, no J-Hope, ai como brilha, né? Como parece que foi feito pra ele. Gente, vamos conversar aqui. O vídeo de reagindo a coisas de BTS, eu tenho certeza que esse vídeo vai ser barrado por causa de direitos autorais, porque toda vez que eu faço um react isso acontece. E o meu outro medo é eu levar um strike, que é quando o canal recebe um aviso. Se ele receber 3 avisos seguidos, eu posso ser banido do YouTube. Então... isso eu não tô querendo. Me deixe ideias aí, por favor. Sei lá, de outro canal que faz react, não tem problema. Porque eu pensei assim, ah, será que eu escuto aqui a música e falo que eu tô, o que que eu tô sentindo? E aí com o clipe eu deixo só prints? É o que eu pensei. Isso ia te satisfazer? Porque se der pra satisfazer, e aí eu faço sem problema. Mas se não der... aí ferrou pro meu lado. Mas voltando aqui, nossa, eu achei maravilhoso esse suéter. Esse suéter eu super usaria. Eu achei muito fofo, já vim com o bicho de pelúcia
costurado. E ele ainda está de cachecol. Eu colocaria um cachecol ainda só pra ficar mais caricato. Eu ia colocar uma calça bafo. Talvez uma calça parecida com essa meio largona assim. E o sapato branco. Nossa, ia ficar perfeito. J-Hope, vamos combinar as roupas. E combinar da gente se pegar. Essa próxima blusa aqui é uma parka. Eu, pessoalmente, não gosto dessa coisa meio pichação, não. Mas tem um lettering legalzinho. A cor é legal. E aí, o jeito que ele usou, meus amores. Ele colocou um teninho da Balenciaga. Uma calça mais justa. Bucket hat. Eu acho muito difícil usar bucket hat. Mas pro J-Hope não parece ser um problema, né? Eu gostei. Não é um dos meus looks favoritos aqui não, mas com certeza ele salvou, porque a roupa não é bonita. Sabe por quê? Essa roupa poderia muito ser encontrada na seção infantil. E não de um jeito infantil legal não, de um jeito infantil... Sabe, tipo, ai, meninos são tão radicais, olha as roupas que eles usam, com pichação. E no J-Hope ficou tipo, nossa, eu senti um charme. Essa aqui, de início você fala, não, uma camisa listrada, mas ela tem um plot twist que eu gosto muito, que é, vejamos no J-Hope usando, porque aqui ele salvou. Aqui eu vi lacre e lacre, fecho e fecho, fashion e fashion, porque é uma camisa oversized. Nossa, eu super usaria esse look. Por isso que eu falo, acho que de todos os que eu gravei aqui, nenhum eu repeti tanto. E a gente só tá falando do oitavo look. Eu usaria esse look. Eu quero esse cabelo. Meu Deus, eu quero ser o J-Hope. Nossa, eu amei esse look. Amei a calça. Inclusive, queria saber de onde é. Amei o tênis. Perfeito, imaculado. Não vi nenhum defeito aqui. Vem desfilar na minha casa, J-Hope. Essa camisa... Muita gente pode torcer o nariz quando vê. No modelo, não valorizou, não. Nossa, o modelo tá triste usando essa roupa, né? Mas assim, ela tem um babado assimétrico que vem aqui e ainda cai aqui na manga. Nossa, eu super, super, super usaria. Diferente do modelo, eu ia ir pra uma pegada mais ousada, assim. Eu não ia usar com essa calça, não. Eu colocaria uma coisa mais diferente. Agora, nem todo mundo é J-Hope, né? Nem todo mundo pode usar a mesma camisa e calça e falar que ficou tão bom quanto o modelo, que no J-Hope ficou 10 mil vezes melhor. O que eu achei triste é que ele não tá usando o babado na manga. Como assim, J-Hope? Uma das partes mais legais da blusa, você não usou, mas tudo bem. Esse pano eu vou passar porque... Nossa, que homão, né, meus amores? Isso aqui é igual a primeira que eu falei, que é a camisa preta com as coisas de luz na estampa. Essa aqui é complicada, porque parece uma camisa de seda, marmorizada, um tie-dye, assim. Tem chance de ficar muito cafona. Parece camisa que pastor usaria, né, pra fazer o culto. Agora, se a gente for ver no J-Hope, meus amores... É que o lacre foi servido. E eu aceito com muito gosto. Primeiro que eu amei a vibe do ensaio. Que é essa coisa meio holográfica, meio bolha de sabão. Gostei da cor do cabelo dele aqui, inclusive, acho que ressaltou. Não sei se é edit ou não. Detalhe, olha o brilho que deu nessa camisa com o fundo. Tipo, como que conversou. Nossa, o J-Hope tá maravilhoso nessa. E aí eu falo, já que ele usou aqui e eu vi que ficou bom... Eu arriscaria usar. Sabe o que eu gosto nele? Ele tem uma vibe assim de anime dos anos 90. Que essa cara comprida assim. Esse olhar. Esse nariz. Esse rosto perfeitamente formado. Nossa, essa aqui me surpreendeu. Por quê? No modelo, tá parecendo roupão, né? Por mais que ele esteja com uma calça, uma gravata, uma camisa, um sapatinho assim mais social... E esse negócio que ele tá segurando, que eu não sei o que é, e um café na mão, me passa vibes dúbias. Dúbias no sentido de, pode ser a pessoa que acabou de acordar e tá com um café na mão, ou pode ser uma pessoa que tá saindo pra trabalhar. Eu acho que pela cor, ficou parecendo um roupão de ficar em casa. Mas isso aqui é um desfile da Louis Vuitton. E aí, no J-Hope... Gente, esse cabelo. Eu não tô sabendo me comportar frente a esse cabelo. Porque eu amei o cabelo, a cor tá maravilhosa. E aí a praga do J-Hope tá usando as mesmas coisas que o modelo usou. Mas por que que nele tá com cara de chique e no modelo tá com cara de xexê lento? Porque o modelo não é o J-Hope. Nossa, o J-Hope ficou com esse cabelo por muito tempo?
Assim, eu gosto muito dele de cabelo preto, mas aqui mexeu com meu coração. Nessa segunda aqui, ó, ele também tá usando Louis Vuitton. E no modelo, tá bom? Falar que tá bom é forte demais, né? Essa estampa, que parece uma boca, pra mim, parece da Kylie Cosmetics, a logo. Ou eu tô muito doido? Assim, eu gosto da estampa, tá? Gosto do contraste desse azul meio jeans com rosa, e aí vem essa estampa marrom com azul marinho. Mas eu não gostei do sapato do modelo e dessa bolsinha também não. Agora, no J-Hope, vamos de babá ovo. E aí na foto dele dá pra ver que a padronagem é da Louis Vuitton. E aí deu um toque muito mais rico, né? Porque no modelo não tava bom assim. E o cabelo branco voltou aqui. Nossa, aí esse lacre eu vou aceitar, viu, bebês? Essa próxima, eu não acho que ficou ruim no modelo, não. Mas eu também acho que o modelo tá meio perdido usando essa roupa. Eu amei o toque do boné, o toque do colete com a camisa e a gravata, a saia de prega, só que esse colete tem uma flor xadrez verde. Isso aqui é Louis Vuitton também, porque o modelo tá usando praticamente a mesma coisa que ele usou naquela foto do roupão. Engraçado, né? Tô pegando aqui. O TR1 é mais a vibe Gucci. O Jimin também usa muito Gucci. O J-Hope usa mais Louis Vuitton. Eu gosto mais de Louis Vuitton. Se eu gostei mais das coisas do J-Hope, né? Aí, se for colocar nele essa roupa, a gente viu que dá um brilho diferente, né? A esperança de poder salvar uma roupa que é duvidosa pra ficar, meu Deus, eu quero muito usar essa roupa. Queria que ele estivesse usando o boné, porque acho que ia ficar muito legal nele. Também como ficou no modelo. Eu só acho que no modelo tá desconjuntado. Nele é personalidade e postura o suficiente pra carregar uma roupa e fazer uma unidade ali. Coisa. Nossa, eu tô tão sofisticado com esse vocabulário pra falar do J-Hope. Olha como ele alegra a minha vida. Tá gostando do vídeo? Sabe como você pode me dizer isso? Deixando um comentário, deixando um like. E quiçá, se você estiver se sentindo assim, na maior ousadia, pode se inscrever também. Aqui a gente fala de BTS, aqui a gente fala de famosos e suas respectivas tretas gringas dentro do pelo. Também tem o quê? Vlogs. Você vai amar os vlogs. Vou até deixar um aqui de provando coisas da Shein, que inclusive foi o que eu comprei aqui, ó. Enfim, faz isso aí que eu tô te falando que você não vai se arrepender. Esse aqui é uma vibes que eu vi nos dois últimos vídeos do Jimin e do TR1, que foi usar roupas femininas. Esse colete aqui é feminino. Quem diz? Ninguém. Mas eu tô aqui usando. Como eu disse, Matrix da Rave. Nossa, eu amei esse casaco. Porque a cor é maravilhosa. A padronagem de Chanel, assim, essa fibra deve ser muito pesada. E aí o que me estranha é que a modelo tá usando uma blusa de um ombro só, uma calça mais larguinha, uma bolsinha aqui, bem Bottega Veneta. Eu fico perdido, tipo, qual é a ocasião? Qual é a temperatura? Pra onde eu vou usar? Que tipo de lugar eu vou sair e usar uma roupa dessa? Mas aí, no J-Hope, meu Deus, eu amo esse cabelo. Ah, e aqui ele fez de novo, ó. Usou uma blusinha básica, uma calça jeans básica. E aí ele colocou esse casaco. E um colarzinho aqui. Nossa, amei muito. Sabe o que eu queria? Que tivesse mais brechó aqui no Brasil pra poder procurar umas roupas assim, ó. A próxima, por exemplo, tá nessa mesma pegada. Um casaquinho Chanel. Odiei esse colar na modelo. Odiei essa cara também, com esse cabelo lambido. Mas aí parece que ela tá usando um topzinho parecido, um cinto na mesma estampa do casaco e uma saia, que é uma cor que não agregou aqui. Mas posso dizer que eu tenho um crush no J-Hope, né? E aqui ele fez mais uma vez o truque da camiseta branca, da calça jeans básica. E aí ele colocou o casaco que tava na modelo. Nossa, aí ficou lindo. Talvez eu deva procurar casacos assim. Talvez. Ah, é o que eu tava falando. Eu queria achar uns brechós assim, sabe? Em Belo Horizonte, principalmente. Às vezes quem mora em São Paulo deve ter gritado 3 brechós aí quando eu falei que eu queria saber onde tem um brechó legal, né? Mas aqui em Belo Horizonte não tem muito. Não que eu conheça, né? Mas se você tiver dicas, por favor, aceito. Mais uma vez, temos aqui o reizinho J-Hope usando roupas femininas.
Assim, na modelo, não é que tá feio, mas tá caricato. Sabe o que tá parecendo? Roupa de Barbie fashionista. Tipo, é legal? É. Você usaria na vida real? Não. Mas aqui, ó, vamos lá, vamos ver que a calça é legal. É isso, as coisas sozinhas na modelo ficam legal. Juntou tudo, eu penso, meu Deus, o que tem a ver? Modelo, vai pra casa. Sai dessa passarela. Seu trabalho tá em risco. Porque isso aqui não tá me vendendo. Mas nele, eu vou ter que deitar, né? Porque você vê que a blusa é de gola alta. Na verdade, não é uma blusa, né? É um suéter. Eu amei a bomber jacket que ele tá usando, preta. A calça, a cor é maravilhosa. O cabelo, que brilho é esse? O que você passa de roupa? Porque eu não tenho esse brilho no meu cabelo. Quero muito. Será que a gente vai ter que se pegar pra eu ter um pouco desse brilho? Não sei. São perguntas que passam pela minha cabeça. Uai. Aí agora a gente tem outra modelo, mulher, usando um casaco. Não vou dizer que esse é Chanel não, mas tem uma flor horrorosa. Com esse shortinho vermelho. Eu não sou muito chegado em vermelho, vou confessar aqui. Nossa, esse casaco tá muito de vó. Com esse cabelo, esses brincos então, nossa, tá bem de vó. Aqui não valorizou na modelo, coitada. Mas a gente vai ter aqui agora parte pro J-Hope, né? E meu Deus, se tem alguém que elevou este look, essa pessoa se chama J-Hope. Eu amei. Nele nem falaria que é casaco feminino, não. É unissex. Amei essa corrente que ele tá usando. O cabelo mais uma vez impecável. Queria saber qual que é o segredo. Porque claramente temos um segredo aqui, porque nem todo mundo tem esse cabelo. Nossa, como ele deixa as coisas mais leves, né? Mais usáveis. Porque na modelo não tá bom. Até a modelagem na modelo tá estranha e nele tá, tipo assim, o caimento perfeito. Esse é um claríssimo exemplo de que ele melhorou bastante a roupa. Essa última roupa... Eu sei que o nome do vídeo é Roupas Feias, mas assim... Eu me recuso completamente a chamar essa perfeição de suéter de feio. Essa marca é a Loewe. E eles fizeram uma coleção baseada nos estúdios Ghibli. Estúdio Ghibli é quem lançou As Memórias de Marnie, A Viagem de Chihiro, O Serviço de Entregas de Kiki, Meu Vizinho Totoro, que inclusive é a estampa desse suéter, que é maravilhoso. Não é um suéter barato, porque é $1,850. Mas eu super usaria esse suéter. Nossa, esse suéter é maravilhoso. Ele ainda é peludinho. E aí, tiveram coragem de falar que esse suéter é feio. Quem falou isso tem muito mau gosto. Na modelo tá bonito? Não. Isso não tem o que discutir. O caimento na modelo tá muito estranho. Agora, no J-Hope, eu sei que por mais que o enquadramento aqui não esteja mostrando muito da roupa, eu sei que nele ficou bom. Isso eu queria muito. Essa coleção é maravilhosa. Vale a pena ver aqui, ó. De início, eu já compraria essa bolsa do Totoro, essa bolsa do Kaonashi, que é o espírito sem face, a bolsa da Chihiro também, por que não? Nossa, essa camisa do Totoro, perfeita. A camisa da Chihiro também. A camisa tem a estampa dos bichinhos de poeira. Nossa, e essa camisa do céu também, que tem o Totoro? Sim, eu estaria usando. Ou seja, quem falou isso, que essas roupas são feias, falou muita merda. Não merece ocupar espaço na internet. Ainda bem que você tá vendo este vídeo. E chegamos à conclusão de que essa coleção é perfeita. O J-Hope é sim até o momento meu maior crush do BTS. E tem o estilo de roupas que eu também usaria. Gostaria de saber qual seria o próximo membro do BTS que a gente estaria fazendo roupas feias até fulano usar. Lembrando que eu já peguei de todos. Então fica a critério seu escolher qual vai ser o próximo vídeo que eu vou estar trazendo aqui para o canal. Gostou? Eu espero que sim. Gostaria de saber também qual look você usaria de todos que foram mostrados aqui. Gostaria também de agradecer a sua companhia. Afinal, foi maravilhoso. Eu tô amando fazer esses vídeos do BTS aqui, não vou mentir. Mas quero fazer também de outros grupos. Blackpink vem muito aí. Te espero nos comentários e também te vejo no próximo vídeo, neném.